We have the ability to ensure that all rivers can reach the sea, that lakes stay healthy, and floodplains fertile. We just have to allow fresh water to do one thing, to flow. As it flows, fresh water creates an unbroken cycle across the globe. Through the air, across the Earth's surface, and even underground within rock as aquifers. Throughout its journey, fresh water provides three crucial functions for life on our planet, including us. Firstly, everything that lives on land, from plants to insects to ourselves, needs fresh water to survive. Secondly, rivers, lakes, and other freshwater habitats provide a home for millions of creatures. Finally, as water travels around the world, it carries sediments and nutrients. These form the basis of entire food chains, shape landscapes, and fertilize the places we now farm. All of this can only happen when the freshwater cycle is intact. But we've treated freshwater as if it were a limitless resource, part of an unbreakable system. We've peppered our planet with over a million dams and barriers, blocking the flow of thousands of rivers. Even worse, we've extracted more water than the natural cycle can replenish. Currently, humans use over 10 billion tons of fresh water daily. We transport water from where it should be to wherever we want it. We've turned torrents into trickles. When flow is lost, the entire freshwater cycle breaks down. The repercussions are devastating. Rivers dry out, fish stocks plummet, crops fail, drinking water disappears. Our impact is so great that freshwater wildlife is vanishing faster than that from any other habitat. Our challenge is to restore freshwater systems and ensure that everything we do with freshwater allows it to continue flowing. We can start with optimism because we are at a pivotal moment. For the first time in history, it's becoming cheaper to use renewable energy like wind and solar than to build mega hydropower dams. As a result, nations are investing in these green energies which don't force out communities, flood pristine forests, or block the river's flow. Some dams, however, may still be needed in the future to help us extract and store our water. So let's choose the best location to place them, avoiding main river channels and only where they'll cause least impact to natural freshwater flow. As for our existing dams, wherever they are not functioning or unrepairable or dangerous, we should remove them. The majority of dams, however, will remain, but we can reduce their impacts on freshwater flow. To do this, we need to replicate nature. All rivers have periods when the flow of water is greater. Freshwater pulses caused by meltwater or seasonal rains. We can copy these natural pulses by letting dams release larger volumes of water at the right time. These pulses trigger fish to spawn, disperse sediments and nutrients, and create the natural floods which make wetlands and farmlands so fertile. For many dams, with this single action, we can help freshwater flow more naturally
And that will benefit us and our planet. We should treat fresh water like the finite resource it is. It's more precious than gold. Agriculture and industry, which together use around 90% of all the water we extract, are transforming. Efficient, smart farming can use less water whilst increasing production. We can also choose to plant the right crops in the right place instead of transporting water to where it's scarce. We should ensure that any water we save is returned to the river to safeguard the natural flow. Technology is also helping industry to use, clean, and then recycle water back into their system. This circular process can reduce pressure on natural flow, save companies money, and even generate clean energy. We put enormous pressure on our freshwater systems, but they still have the ability to surprise us. Given the opportunity, they can recover faster than we'd ever expected. So just imagine the future when we work with the freshwater flow and not against it. Our rivers, lakes, and wetlands and the wildlife in them can become healthy again. The seasonal pulses will benefit us once more, fertilizing our farmland. Our freshwater fish stocks will flourish. In that future, even our cities will work with freshwater. They can become like sponges. By building green walls and roofs, permeable pavements, and by restoring riverbanks and wetlands, we'll help protect cities and the billions of people who live in them against flooding. Even better, we'll have more wild spaces and we'll help bring wildlife into the heart of what most of us call home. Olá a todos e a todas. Eu sou a Cátia e coordeno o programa de educação da Associação Natureza Portugal em associação com a WWF. Depois deste vídeo magnífico que nós vimos do nosso planeta sobre a água doce, venho falar-vos um bocadinho sobre um tema que se chama seca e escassez de água, que é algo que nós vivemos no nosso país e no nosso mundo. Queria só reforçar que esta sessão foi patrocinada pelo El Corte Inglês e é realizada no âmbito da Hora do Planeta, mas tenho a certeza que vamos aprender muito em conjunto sobre este tema e que vamos mudar pequenas coisas que podem ter grande impacto na nossa vida. Então, como eu estava a dizer, eu faço parte da Associação Natureza Portugal. Nós trabalhamos em associação com a WWF, que é o World Wildlife Fund, e trabalhamos em diversas áreas de conservação, desde as florestas, água doce, oceanos, alimentação, vida selvagem, clima e energia. Temos vários projetos no terreno dentro de cada uma destas áreas e eu hoje vou focar mais na água doce, que é tão preciosa para nós. Sobre as nossas prioridades de conservação relativamente à água em Portugal, nós temos a redução da pegada hídrica e da implementação de análises de risco. Temos também projetos em que trabalhamos com diversas partes interessadas, como empresas e agricultores, por exemplo. Temos também o objetivo da redução de impactos das barragens nos sistemas fluviais. Vocês viram que o fluxo da água é tão importante, foi algo que vocês viram no vídeo inicial. E também o restauro ecológico e a melhoria do ciclo da água. Então, e para nós protegermos esta água, temos que saber onde é que ela existe, porque é que ela é tão importante para nós e o que é que nós podemos fazer todos os dias para a proteger, não é? Então, começando aqui, onde é que existe esta água? Nós sabemos que vivemos no planeta azul, que tem imensa água, mas uma percentagem muito pequena corresponde à água doce e uma percentagem ainda mais pequena corresponde àquela que está disponível para o nosso consumo. Existem vários ecossistemas de água doce, como por exemplo rios, lagos e lagoas, os estuários, que é onde nós temos a mistura de água doce com água salgada, em zonas mais costeiras, os lençóis de água, que é aquela água que nós não vemos, que está debaixo dos nossos pés, não é? E também os glaciares, que é a água em forma de gelo. E por que estes ecossistemas que vocês veem aqui são tão importantes para nós? Eles são muito importantes para nós porque nos dão oxigênio
e o oxigênio, nós precisamos, todos, a maioria dos seres vivos precisam de oxigênio para sobreviver, não é? O oxigênio é extremamente importante. Precisamos de alimento que vem dos rios e que também alimenta outras espécies que vivem nestes rios, como vocês veem ali um urso, por exemplo, a alimentar-se. E a água, que é um bem tão precioso que nós viemos tratar como ouro, foi algo que vocês também viram no vídeo, porque sem água não existe vida, não é? É mesmo um bem muito, muito, muito precioso que nós temos mesmo de preservar. Para além disso, existem outras coisas que estes ecossistemas nos dão que são muito importantes para nós. Por exemplo, o nosso bem-estar. Vocês não gostam de ir a uma praia fluvial e ver um rio limpo, árvores bonitas e verdejantes? Eu adoro, calculo que vocês também devam gostar imenso. E isto é o nosso bem-estar. E depois, a questão da proteção. Por exemplo, as zonas de estuário que eu vos mostrei protegem que a água avance sobre a terra, protegem-nos muito para inundações, por exemplo, ou outras coisas que possam acontecer, outras alterações catastróficas que possam acontecer e que possam ser más para nós. E a questão da regulação é que todos os ecossistemas, tanto os de água doce, mais onde temos assim mais água doce, como os outros, são extremamente importantes para a regulação e para o equilíbrio do planeta. E isso vai afetar o nosso bem-estar e a nossa saúde também. É preciso termos isto em conta. Mas como nós vimos também no vídeo, sabemos que a água doce e estes sistemas têm tido alguns problemas. E os principais problemas que estão associados a estes ecossistemas de água doce têm a ver com duas temáticas específicas. Uma é a qualidade, que nos diz se a água é boa ou não, que está mais ligada à poluição. Vocês muitas vezes podem ver e que, se passarem por um rio poluído, conseguem perceber que o rio está poluído, não é? Pode ter lixo ou pode ter mesmo esta espuma branca, que significa que tem ali alguns poluentes na água que não deviam estar lá. E depois a quantidade, que é aquilo que nós vamos falar mais hoje nesta sessão, tem a ver com a seca e a escassez, que são duas coisas diferentes, e eu já vos vou explicar porque é que elas são diferentes, mas que acabam por estar ligadas uma à outra. E a quantidade, quando nós falamos em quantidade, é se temos muita ou pouca água para consumo, para nós podermos beber, para nós usarmos nas atividades, como por exemplo tomar banho, para cozinhar, nas diversas atividades para as quais nós precisamos de água. Então, começando pela seca. A seca é algo que acontece naturalmente, faz parte do clima, ou seja, quando nós temos menos chuva ou precipitação, é uma palavra que vocês também podem utilizar também, precipitação é algo importante e que significa também chuva. Se nós tivermos menos chuva do que o esperado, significa que podemos ter zonas de seca, ok? Porque não temos água, se não temos água, temos seca nessa zona. Para além disso, cada vez mais nós temos tido mais períodos de seca e períodos de seca extrema, que é uma seca muito grave, é uma seca mais grave do que aquela que normalmente ocorre. E isso dá-se por causa das alterações climáticas, da desregulação do clima, muito provocada pelo impacto do ser humano. Ok? Vocês já estão fartos de saber o que é que significam as alterações climáticas e já sabem os impactos que temos para as mesmas. Portanto, é muito importante que nós, nos nossos hábitos, no nosso consumo, nos nossos hábitos normais, consigamos fazer pequenas alterações que permitam mitigar e combater essas alterações climáticas, ok? Depois, temos a questão da escassez de água. Ou seja, a escassez de água está mais ligada à nossa parte, ao humano, àquilo que nós fazemos e à gestão que nós fazemos da água. Se nós tivermos pouca água, mas consumirmos muita, significa que estamos a fazer uma má gestão. O que é que isto quer dizer? Se vocês tiverem uma garrafa de água para usar num dia, vocês vão ter que ponderar muito bem para o que é que vocês vão usar a vossa garrafa de água, não é? Imaginem, vocês têm que beber água porque precisam de sobreviver, mas se calhar têm o cabelo sujo e precisam de lavar o cabelo. Ou têm que lavar os dentes. Se só tiverem uma garrafa de água para um dia inteiro, como é que vocês vão gerir essa água? Vão gastar logo tudo a lavar a cabeça, por exemplo? Pronto, é isso que temos que ter em atenção quando fazemos a gestão da água. Temos que ter noção da quantidade de água que temos e temos que a poupar ao máximo e utilizar para aquilo que é mesmo essencial no nosso dia a dia. Para vos explicar um bocadinho melhor como é que a seca ocorre e porque é que ela ocorre no nosso país, nós vivemos aqui em Portugal e fazemos parte do Mediterrâneo, que é toda esta zona aqui. Temos aqui o Mar Mediterrâneo, ok? Esta zona é caracterizada por duas estações principais, a estação seca e quente. Se vocês estiverem no Algarve ou no Alentejo, é mais fácil perceberem o que é esta estação, porque tem uma vegetação mais seca, no verão fica assim muito calor, quase não chove,
Pronto. É este tipo de temperatura e de clima que nós temos numa estação seca e fria. E depois temos a estação fria com chuva variável. Ou seja, é uma altura em que temos mais chuva, mas também podemos ter momentos em que não temos assim tanta chuva. O que significa que não vamos reter água suficiente para depois também utilizarmos quando precisarmos dela. E se temos menos chuva e podemos ter um período mais quente, o que é que pode acontecer? Uma seca. Lá está. E, para além disso, com as alterações climáticas, aquilo que se prevê é que tenhamos uma diminuição da água disponível, principalmente a sul no nosso país, no Algarve e no Alentejo. Se vocês repararem, quando fazem uma viagem do norte ao sul do país, vocês veem na vegetação que a vegetação é diferente. Por exemplo, no norte vocês têm uma vegetação mais verde e no sul têm uma vegetação assim mais seca, como esta imagem que vocês veem aqui à direita. Isto significa que são zonas onde não existe tanta chuva e que são mais propícias a ter seca nessa altura. Pronto. E se nós temos menos chuva, o calor aumenta, certo? Portanto, podemos ter uma seca. Para além disso, se nós não temos tanta água disponível e se o calor aumenta, o que é que nos acontece a nós? Transpiramos, temos sede, certo? Então vamos ter necessidade de consumir ainda mais água. Então isso significa que se nós não fizermos uma gestão correta da água, podemos não ter água suficiente para as nossas necessidades nesta altura, porque ainda por cima o consumo vai aumentar. Então, se pensarmos um bocadinho nesta questão, quais é que vocês acham que podem ser as consequências da seca e da escassez, por exemplo, ao ambiente? No ambiente, aquilo que acontece é, se temos uma seca, significa que há menos água, e os animais que estão dependentes desse habitat, que é a sua casa, com mais água, deixam de ter esse habitat disponível, portanto, temos perda de habitat. Para além disso, se nós temos menos água, temos mais necessidade de a reter em algum sítio para nós a conseguirmos utilizar. E se nós retemos a água em algum sítio, significa que estamos a parar o fluxo. Se não há tanto fluxo de água, se a água não passa pelas rochas e não faz a sua purificação para tirar algumas toxinas que possa ter, por exemplo, significa que nós vamos ter uma água mais poluída. E se temos uma água mais poluída e mais parada, temos menos oxigênio disponível nessa água. E se temos menos oxigênio disponível nessa água, o que é que vai acontecer às espécies que lá vivem? Muitas delas podem mesmo chegar a morrer e a desaparecer por não terem oxigênio disponível. Para além disso, nós temos uma zona que está a viver uma seca naquele momento, significa que a vegetação está mais seca, que a zona está menos úmida, o que pode ser propício a que se desenvolva um incêndio naquela área se houver alguma faísca, por exemplo. Se existir uma faísca, que nós também podemos chamar de ignição, se pegar fogo naquela zona, significa que se está mais seca, significa que vamos ter mais probabilidade de causar um incêndio maior naquela zona. E depois, outra coisa muito importante, sabemos que tem esses impactos para o ambiente, nós sabemos que todos os impactos que acontecem no ambiente acontecem para nós também, porque nós fazemos parte da natureza, nós fazemos parte da biodiversidade que existe no nosso planeta. Então, se temos menos água, e se um dos setores que utiliza mais água é a agricultura, significa que se têm menos água para os animais e para as plantas, para que eles possam, os animais não vão poder beber água, não é? Porque existe muito menos, e as plantas também não vão crescer tanto porque têm menos água. Isto significa que existem quebras na parte económica, no dinheiro que estes agricultores também recebem para conseguir fazer as suas vidas. Todos vocês sabem, por exemplo, os pais, os tios, os avós precisam de dinheiro para gerir as nossas contas, não é? E para nos darem alimento e tudo mais. Se nós temos menos dinheiro, sim, vamos ter algumas dificuldades e que vai ser mais difícil gerir as nossas necessidades. Para além de existir esta perda, ainda existe a possibilidade de termos alguma perda nas culturas que estão a ser produzidas por estes agricultores, porque se as plantas não têm água, podem desaparecer também. Não é? E podemos perder pomares, olivais, vinhas, e isto tem um impacto muito grande para os agricultores e também para nós, que somos consumidores e que também nos alimentamos daquilo que é produzido por estes agricultores. Depois, pode acontecer também outra coisa, que é nós abrirmos a nossa torneira e não sair água. Eu sei que nós não pensamos muito nisto porque damos a água como garantida, mas se vocês pensarem um bocadinho, existem países que não têm acesso a esta água e têm que andar quilómetros para ir buscar água. Nós temos muita sorte de conseguir abrir a torneira e de sair água, mas temos que perceber que a água pode acabar. Isto é mesmo importante nós pensarmos nisto.
a água pode acabar, portanto nós temos que a preservar. E se nós tivermos pouca água disponível, e isso tem a ver com a escassez que eu já falei anteriormente, se tivermos pouca água disponível, vamos ter que a gerir, certo? E se vamos ter que a gerir, vamos ter que começar a fazer cortes. E começamos por fazer cortes naquilo que nós chamamos de usos secundários, que são aqueles usos, por exemplo, para encher piscinas, para tratar piscinas, para alimentar campos de golfe, por exemplo, para as limpezas de rua, para as regas. Vamos ter que cortar aí. Para além disso, se nós continuarmos a perceber que existe muito pouca água, vamos ter que a controlar de alguma forma e podemos ter que cortar a água em casas particulares, ok? Portanto, temos que ter muita, muita atenção a isto e começar a ser mais cuidadosos com a água. Depois, há outra coisa que influencia muito esta questão do consumo, que é o turismo, as pessoas que vêm a visitar o nosso país. Na altura em que os turistas costumam vir a Portugal, costuma ser na altura do verão. Normalmente temos mais turistas nessa altura. E na altura do verão é quando nós temos menos água disponível porque está mais calor. Lembram-se do que vos disse anteriormente? Oh, boa. Então, se temos menos água disponível, mas se está mais calor, nós vamos precisar de consumir mais água, certo? Então isto acaba por ser um ciclo, porque o consumo aumenta no verão, mas nós temos menos água disponível. Se temos menos água disponível, vamos ter que cortar na rega, nas piscinas e nos campos de golfe, e os turistas depois também não ficam muito satisfeitos com isso, e isso pode também afetar as pessoas que vivem destes campos de golfe, destas piscinas, por exemplo. Pronto, temos que ter isso em atenção. Então o que é que nós podemos fazer todos os dias para tratar a água como ela merece ser tratada? Fechar a torneira, ponto número um, mais importante. Tentar poupar água ao máximo, tentar reaproveitar a água que nós utilizamos e não poluir. Portanto, aquilo que nós precisamos mesmo de fazer é mudar o nosso consumo e podemos mudar passinho a passinho, ou podemos fazer mudanças mais radicais, isso eu deixo ao vosso critério, vocês é que decidem. Mas se precisarem de ajuda para mudar o vosso consumo, nós temos uma plataforma, que é a plataforma Mudança Verde, mudançaverde.pt, onde vocês podem explorar e têm aqui, por exemplo, quero mudar, e se carregarem neste separador vão encontrar mudanças que vocês podem fazer, por exemplo, na casa de banho, na cozinha, podem explorar, ver a água que nós gastamos, por exemplo, na produção de algumas coisas como t-shirts, calças de ganga, os alimentos que nós consumimos. Então é muito importante nós mudarmos o nosso consumo no geral. Pensarmos naquilo que consumimos a nível da roupa que nós vestimos, lembrarmos que se nós estamos a desperdiçar comida, estamos a desperdiçar água, porque aquela comida tem água e para além disso foi preciso muita água para produzir aquela comida. Então, todas as nossas mudanças e todos os nossos hábitos importam para salvar a água. Mas vou-vos dar assim mudanças mais concretas que vocês podem começar já a fazer. Primeira, tomar um duche rápido em vez de tomarem um banho. E nós lançámos um desafio que é ver quem é que consegue tomar banho em 4 minutos. Quero saber quem é que consegue. Vou ficar à espera dos vossos comentários. Depois, fechar a torneira quando lavamos os dentes. Muitas vezes esquecemos, mas é muito importante porque se gasta muita água quando deixamos a torneira aberta. Usar a água com que lavamos os alimentos, por exemplo, para regar as plantas. Okay? E assim ajudamos a água a voltar ao seu ciclo natural. E usar a água do banho, por exemplo, para cozinhar. Vocês podem, normalmente nós ficamos à espera que a água aqueça e essa água fria que está a sair da torneira, nós podemos guardá-la e usá-la para outras coisas. Mas também vos pedia que partilhassem connosco outras ideias e mudanças que vocês já fazem. Digam-nos o que é que já estão a fazer, que é para podermos aprender em conjunto. O que é que eu vos vou também pedir? Que ajudem a ANP e a WWF a proteger a água. E como é que vocês podem fazer isto? Vocês podem seguir as redes sociais, podem partilhar e apoiar os nossos projetos e, mais importante que tudo, podem juntar-se à Hora do Planeta, agora no dia 27, no sábado, às 20h30, em que nós vamos ter o primeiro holofoto virtual, vamos lançar um vídeo exclusivo e vamos pedir-vos que a Hora do Planeta inunde as redes sociais. E para isso precisamos da vossa ajuda, para nos ajudarem a partilhar ao máximo esse nosso holofote virtual. Vai ser muito, muito interessante. Vamos ter também uma conversa super interessante que vocês podem assistir e que podem aprender muito mais que mudanças é que podem fazer no vosso dia-a-dia e porque é que a água é tão importante para nós. Pronto, agradeço-vos imenso por me terem ouvido. Peço-vos que partilhem este vídeo
Estejam à vontade. Ele vai estar disponível nas redes sociais da ANPWWF e também no El Corte Inglês. Portanto, partilhem ao máximo e ajudem-nos a proteger a água. Lembrem-se, quando protegemos a água e quando protegemos o nosso planeta, estamos a proteger espécies magníficas, como esta lontra maravilhosa que vocês veem aqui. Uma boa semana para todos e para todas. Beijinhos!